Já saí, meus amores. Boa tarde. Eu já saí, já voltei, né? Você batom ainda. É, batom. Já saí, já voltei. Então vou mostrar pra vocês algumas coisinhas que eu comprei, né? Porque só era o que tava faltando, né? Mas minha feira eu ainda vou fazer. Então já deixa aí o seu coraçãozinho que eu vou começar a mostrar, meus amores. E tá um peixe de mosca aqui. Foi em outra cidade. Tá um peixe de mosca. Ó. Comprei esse fardo, né, de fubá, o que for, né, flocão, ó, tava bem barato, não sei, mas tava bom o preço. Aí comprei esse fardinho de açúcar também, tá vendo? Aí comprei essas quatro refrigerantes. Aí vindo pra cá, comprei esse salgadinho que foi 5, comprei o leite do meu filho que tá aqui. Aí aqui tem miojo, tem caixa de bombom ali embaixo. Aí está aqui, aqui é os salgados. Embaixo tem mais miojo e não sei o que mais ali. Aí comprei, ó, esse coisa aqui que é chiclete. Comprei esse chiclete aqui, meus amores. Mas pensa num chiclete ruim. Duro vilado na boba. Olha. Não gostei não, meus amores. O chiclete duro, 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 duro. Ave Maria, não. Isso dói até a boca para mastigar, olha. Olha bem direitinho. Não gostei não, viu? Agora isso aqui eu creio que seja bom. Aí comprei um leite condensado, um milho, né? Ó, fazer milho com ervilha. E comprei esse pão, porque a gente é a louca desses pãozinhos, meus amores. Eu achei em conta. Porque tava R$ 4 e pouco lá no Atacadão. Eu fiz vídeo lá, meus amores. Fiz vídeo lá, fiz no celular da minha filha. Então vou ter que estar passando pra esse postar, que esse meu não levei. Aí eu comprei isso aqui pra minha filha, porque ela gosta muito, né? Aí tinha outra lá que tava R$ 12 mais barata do que essa, meus amores. Vocês acreditam que eu não trouxe? Porque ela sempre gosta dessa, né? Aí de outra vez ela disse, traga, mano. Aí, meus amores, não trouxe. A outra tava R$ 12 mais barata do que essa, meus amores. R$ 12. Né? A mesma coisa, a mesma quantidade, o mesmo latão. Aí quando eu cheguei em casa eu disse, olha, Vitória, tal, tal. Ah, mãe, por que a senhora não trouxe? Aí o pai dela disse, não trouxe, porque quando a gente traz, você acha ruim, porque você só quer a que você gosta. Então a gente comprou essa, né? Comprou essa. E outra vez, quando a gente for lá, que eu vou fazer minha feira lá de novo, aí eu vou mostrar pra vocês melhor lá e vou fazer mais detalhado o vídeo, né? Tanto pra postar aí como no meu app vizinho, né? Que é o vermelhinho. Então, eu vou estar postando para vocês alguns vídeos que eu fiz lá, né? E quando eu for fazer minha feira do mês, eu levo vocês comigo. E é isso. Beijo. Boa tarde.